23. Então, eu já vou fazer as comidinhas, o leite, a água, essas coisinhas aí básicas. Porque aqui não tem nada de beber. Nada de beber, nem um suco, nem uma água, nada. Aí só tem essas coisinhas aqui. Então, bora lá que eu vou arrumar. Já fiz a comidinha. Essa daqui era uma slime que ficou muito dura. E tá parecendo uma consistência tipo de carne molinha. E fiz também o leite já, o leitinho. A quando bota de próprio resolver abaixo o tanto que fica. Só que enche, ó. Fiz também água, aguinha. Tudo de bom, galerinha. Tá bem, eu já vou também comprar uns biscoitinhos pras babies. Pras babies não, só pra uma baby, né, gente? É só uma aqui. Daqui do ladinho já bota carne. E nem vai precisar eu ir comprando no mercadinho já. Tem a compra do mês. Vou fazer mais coisa, tá, gente? Aqui tem a mamadeira da Vivi. Deixei dentro também, pra se não tem espaço eu tiro. Bora lá arrumando as coisas, né, gente? Eu tô enrolando, eu vou arrumar pra vocês, vou organizar pra vocês. E agora eu volto. Tudo, gente, tá aqui. Já arrumei a geladeirinha, olha como ficou linda. Arrumei aqui o fogãozinho já. Arrumei aqui dentro, botei já os outros pratinhos. Botei outros talheres também, mais talheres. Aqui em cima tem um fogãozinho que eu vou deixar pra portátil, né? Portátil quando a gente for pra algum lugar, ter ele. Esse é um fogãozinho portátil. Muito bom. Porque eu não vou usar ele, só vou usar quando eu for viajar pra algum lugar, ir pra algum lugar, por causa da vovó da Laurinha, da Vivi. E aí, gente, tá aqui o fogãozinho portátil. Tem, eu já mostrei pra vocês, né? Batedeiro, liquidificador. E aqui, gente, tem esse potinho aqui. Fica as bolachas. Eu deixei aqui em cima, porque senão, se deixar lá embaixo, a bebê come tudinho. Bebi pra vocês. Aqui, ó. Bolachinhas. Várias bolachinhas. Se deixar aqui embaixo, ela come tudinho. Aí nem dura. E assim, no café da manhã, no café da tarde, eu sempre dou pra ela. E pra não coisar tudo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Deixa seu like, me ajuda, por favor. Que muito, tantos vídeos que eu fiz, 20 vídeos parece que eu fiz, ou era menos, ou era mais, não sei. E só tenho 12 inscritos e poucos likes. Por favor, gente, me ajuda. Dando like, se inscrevendo no canal, tá bom? Um beijão pra você. Tchau, tchau. E até os próximos vídeos, tá bom? Tchau, galerinha. Até os próximos vídeos.